pretexto, são faltas técnicas. O pretexto, Joel, Joel, de um sistema decide isso, Joel. Não são sempre faltas técnicas. Isso não é opinião. Isso, cara, assim, o Supremo Tribunal Federal decide isso. Eu vou te comparar com o Supremo Tribunal Federal. É falha comprovada. O que você está me dizendo? O que você está me dizendo? Agentes públicos que se utilizaram do poder. Última frase. Não, peraí. Última frase. Vamos restabelecer. Não, mas não é falha técnica. Última frase, Raquel. Vamos restabelecer os fatos ali e aí, né, me